Aqui na Santa Rosa, Serrita, Pernambuco. Vamos fazer um filmagem aí da pega de boi do Roberto Matias. Daqui a pouco aqui, mais pra vocês. Chegou um pouquinho atrasado, mas tá vendo ali que a vaqueirama tá indo pra lá. E aí, ó, a gente já consegue. Estamos encontrando alguns vaqueiros aqui. E o rapaz aí pegando uma carona, que ele não é besta. Aí tem um vaqueiro. Eita, que espinho! Deu bom agora, viu? Bora, vaqueirinho! Bora! E aí, primeira? Isso aí, ó. Irama. E aí, os cabos primeiro? Aí, os vaqueiros estão felizes agora. E esse cavalinho eu conheço. Qual o do chapéuzinho, né? Eu nem conheci. Esse outro rapazinho vai estar são três quinhos pra eu passar. Fui ajeitando o drone. Mas é isso aí. Eita, menino, aí é ninja, viu? Olha aí. E pessoal, se você gostar do vídeo aí, espero que você comente, curta, compartilha. Cavalo aí, cavalo bonito, viu? Tem cavalo bonito aí no meio. Eu espero que essa varedinha vá assim até lá, porque aí tem um lugar para o cabo fazer a manobra. Pode ir, matrãozinho. Não pode sair não, agora não. Agora nós conseguimos passar da vaqueirama. Você gosta da vida do vaqueiro, das tradições, da cultura aí do vaqueiro, vai deixando esse incentivo aí pra gente, que é o like. Também os comentários aí, que ajuda bastante, né? E é claro, se você não for inscrito, inscreva-se aí, que fica mais show ainda. E ali vai muito vaqueiro ali na frente. Aí. E aqui, se ficar... Serrita, que eu já troquei. Estamos na Serrita, né? Pessoal, também estão indo assistir aí a pega de boi de moto. Estão indo de moto, curti aquela. Carreira. Eu quero ver se essa areia aí vai aumentar, viu? Tá cada vez mais fundo aqui, viu?
o carro passar aí, acabar, velho. Tem que ser nesse estilo aqui, ó. Aprendi faz tempo. Bora maior. Bora maior. Eita, pera. Tem muito. Isso, tem muito vaqueiro mesmo, viu? Tem vaqueiro. A gente já passou por um mais de 30, não é? Já. Tem a faixa dos 80 lá, eu fumo agora mais, não. Só quando. Quase deu uma partida aí, jogar uma pedra aqui. Deu boa. É isso aí, vaqueira. Mas estamos aqui. E aí, Marro, beleza? Primeiro, meu filho. Vocês são daqui mesmo? Verdejante. Meu nome da equipe aí é. Vocês são tudo da equipe? É equipe Sufá, Verdejante Pernambuco. O nome de vocês? Cid Jachuí, Marcílio, Jachuí. Teu nome aí? Marco Vaqueiro. Cid de Vavá. Luan. Tudo da mesma equipe aí, né? É. Luan. Verdejante. Aí. O pessoal tá chegando ainda, a vaquirama. Aí ela vai soltar o gado. Vamos dar toda a vaquirama aí para a segunda pega de boi no sítio Lagoinha. Organização Arthur e Pedro Nunes, viu? Toda a vaquirama convidada. Salve Pernambuco, valeu. Vai ser qual dia? Vai ser dia 30 de janeiro. 2.200 em prêmio, viu? Dois pés de porteira sorteado. Valeu. Valeu. É forte. Tutu, representação da final de sessão do Massapeito. Carlito e Tutu. Representação de Chico Miguel Mundi. Beleza. Da onde são vocês são? Somos dali do Massapê, representação final de sessão da missa. Beleza. Deus quiser, vamos para o próximo ano. Acordei, vai subir mais? Sente! Ei, se essa tábua quebra! Sente, Patrícia! Vou sentar na hora que eu vou gravar. Ei, bicho, tá aí, viu? Se mexa muito não aí, que essa tábua tá lascada. É o mané da vaca. Tem espaço pra eu. Vai chegar tudo. Pode ir, pode arrendar.
Pro caminhão. Puxa! Tá no meio aí, menino. Tira o caminhão do meio. Bora! Eram, calma, calma. Bora, primeiro, primeiro. Cuidado, tem uma corda aqui. Tô amando uma mulher que jurava me querer, mas hoje eu não sei porquê. Ela quis me abandonar. Ligo pra ela voltar, mas ela não me atende. Não sabe como se sente um vaqueiro desprezado. Por causa dessa mulher, tô vivendo apaixonado. Eita! Ô, neném! Se vou aguentar, corro pra mesa de bar e meto a cara na cana, que é pra tentar esquecer a mulher que não me escuta um boiadeiro
mas cantando uma toada. Essa mesma sombra fria, onde era todo dia refúgio de uma boiada. Morada para os enxuís do sertão, e as folhas que eram verdes murchar e cair ao chão. Lá na ponta de um galinho serve de escorar de um ninho, morada de um gavião. Sertão que matou um buzeiro foi a falta da boiada, da voz do cancioneiro, que ele tornou desprezado sem o mugido do gado e o ressonar do vaqueiro. Caminhoneiro começou fazendo transporte pelas estradas de pedra do Brasil do Sul ao Norte. Acabou-se o boiadeiro, sendo assim pra um buzeiro lhe restou somente a morte. Como foi tão triste a sorte do herói daquela terra, que nasceu, viveu e cresceu sem poluição nem guerra. Mas a ciência ligeiro trouxe a morte ao buzeiro sombrio lá do pé da serra. Mas a ciência ligeiro trouxe a morte ao buzeiro sombrio lá do pé da serra. Rabiscando meu verso, falando em nego gesso e no grande Cuba vaqueiro. Foram dois homens boieiros nos carrascais do sertão. Pé de porteira e vaquejada sempre foi uma diversão. Assim o poeta diz, nego Gé só era feliz quando vestia gibão. O Cuba foi no sertão amigo e um parceiro, com Gesso do seu lado, dois artistas, dois guerreiros, com espoleta e caribé, foram animais de fé e dois homens vaqueiros. E
dos seus esportes, sentiram um amor profundo. Também levantaram poeira nos grandes pés de porteira. Foram o rei do segundo. Aê, aê. O Nordeste ficou mudo e o gado entristeceu. A vaqueirama enlutada, o sertão se comoveu. Poeta calaram seus versos em saber que Cuba e Nego Gesso no mesmo ano morreu. Errei. Gerson foi amigo meu, pessoa nobre e honrada. Ganhou prêmios e troféus nas festas mais animadas. Ele farrou e bebeu, mas sei que Gerson morreu fazendo o que gostava. Errei. Numa pista de vaquejada, Nego Gerson faleceu. Estava correndo gado junto com amigos seus. Na corrida desmantelada, baixou pra pegar na cauda, uma pancada recebeu. Ei. Todos vaqueiros correu tentando lhe ajudar. Levaram para o hospital na intenção de salvar, mas lá não teve sucesso e dessa vez o vaqueiro Gesso chegou a se acabar. Errei. Ó, oh, esse cabaí. Esse é aquele que eu tava filmando, né? Tava parado. Mas isso daí os caras pegaram só na catinga, então já me deram um arroz craúdo, viu? E os caras aqui no acerto, tudo dizendo, vai sair aqui, vai sair aqui. Foi um que barrou na cerca, né? E aí, a premiação aí é de quanto, cada um desses? É 10.300. Isso aí. E o vaqueirinho aí? Correu não? Primeiro. Aquela vaca também é da sua? Carlos, foi embora, foi? Foi da minha, mas... Deixa ela pra cá. Deixa ela pra cá. Vamos já, né? Ó. Xaninho, tá no meio, meu filho. Ei, já veio da outra que tava aqui, vem pegar aqui. Veio não? Não. Já vem quantos pra aí? Deu certo, Major? Não é do ar de nereide não, mole não, viu, pai? O ar de nereide é frouxo. Agora disse que Léo vinha pra putar no gado, agora é mostrar no rio aí. Pelo rei, não é Léo de nereide não. Vinha na égua, não negou a égua pra eu vir, que tu achou. Manda um alô aí, Jota, contigo aí, quer tudo pela força? Ah, tá, quer tudo, aqui não é da turma de Léo não, meu filho, da Lagoa Preta não, ó. No rio na pega aqui, tá filmando, é Jota, é cruz. Vai, mostra a bicha aí. Corre aí, ó. Nem leva da Lagoa Preta, não. Aqui, ó. O que é essa porra? Burro grande da porra.
Aí se a vaca não vinha, pode botar a cela nele aí, pode falar que ele traz, viu? O cara tava dizendo ontem que pra pegar o boi salgadinho agora tem que ser de burro. É, né? É. Porque os cabas da serra não vão dar aqui pra trazer. Quando chega lá, o rei sacou e não deixa os cabas daqui pra lá. E como é que traz? Ele mexe não. Tem mais, tem bota no canal aí. Diga aqui que a representação do Tutu, o Carlito tá em poeira da pega de boi lá. Tá gravado. Representação final de sessão. Olha aí. Ah, bota aí. Representação Sissão do Massapi, ó. Ei, Catitão, aqui não é Léo não, Catitão. Lá no rio não pega aí, ó. Se a gente tem coragem de Deus andar pro rio, eu vim num carro, rei, cardão, rei. Não pega só pra explorado. Macarrão, bota a raca pra cá. Tá aqui tudo pertinho, me empurrar pra cá, tá mais perto. Uma frente aí, pra gente sair pra cá. Tá perto. Acorda, acorda pra não levar, viu? Toma lá bora, papai. Ai, cachorro! Deixa o cochete, pô. O cabinho tá segurando, velho. Cabinho é forte, viu, rapaz? Rapaz, o cabinho segurou, eu não vi. Rapaz. Rapaz, é bruto, viu? Então solta esse cachorro para dar outra carreira. Vocês prestaram atenção, menino. Vocês correram o menino e ia lá no rio. Aí vocês quebram um menino desse aí, era ruim para vocês. Mira. No rio tava entregando nós, não deu pra roçar. Não, aqui é roça minha também. Eu vou soltar aqui. Por que eu não vou soltar aqui? É, põe essa porra aí, viu? Passa nas pontas. Pega essa cordinha aí, meta a mão. Ei, ei, aí dá certo, aí dá certo. Não, é a corda mesmo dele ali, toma. É isso aí, pegaram um, né? Pegamos um, a equipe de verdejante. Na base a fuga. Eita, que daí? Nos pés? Isso aí. Chegando mais gato, pega. E aí, deu tudo certo hoje? Deu tudo certo. Certo. Graças a Deus. Primeira. E vem chegando mais ali. Isso aí, os cabos são duros. Aí, gente, eles aí. Isso aí. Eu gostinho aí, ó. Passaram no vilho aí, vão deixar a entrega. Não, tá na xixita, hã? No vilho xixita. Yeah. Botaram o nome nela aí, Chiquita. Xixi agora mijou mesmo, não foi? Oi? Xixi agora mijou mesmo quando você arrochado. Ai, tu é doido. Carreira danada. Não, só dor, vai só dor. O gado é bom morrendo pro chão, porra, igualmente do cabo. Quer
A bicha tá brava agora. Você não tem água nesse caminhão, não? Rapaz, eu acho que tem. Eu não tava bebendo aí atrás, não sei se é. Eu tava bebendo a água do radiador. Vai xixi. Aí. Desculpando alguma coisa aí, xixi, tá na carreira. Aí. Pegou, os cabos, pegou! Ai, xixi! Segura, gatinha, no rei! Segura, gatinha! Segura, gatinha! Ai, xixi, tu legal! Ei, não é foda corda? Duas, né? Ah, tá aqui a roxa aí. Eu pensei que eu estava fazendo um arco nele, velho. Ah, não, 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 os cabos vão ficar tudo em cima. Vai sair, meu. Vai não. Vai não, ela vai pro gado. Deixa o gado, não vai. Me pendura! Ela vai empolgada. E aí, Cícero? Pegou alguma coisa não, né? Nada. O negócio é sério, né? Hoje foi zero boi. Rapaz, agora foi. Elas saíram aqui, bicho, saíram tudo de uma vez. Ainda falta aí só três, chegou, né? Um caba pra pegar na hora. Com tudinho aí. Saímos na frente do gado aqui, o barra grande, depois voltamos pra trás, depois voltamos pro gado sair. Quem tem a sorte? Covardia, né, bicho? Assim que foi. Sai do caba quando é pra ser, né? Do jeito. A sorte é a sorte. Foi boa. Foi boa, viu, menino? Parece pra trabalhar, Rodrigo. Só quer ficar sentado ali, viu? Falta duas, vamos dar outra volta. Vamos pra viadinha domingo, né, Rodrigo? Vamos lá. Aqui, tá bom? Opa! Tudo bom, meu filho? Tudo bom, e o senhor? De onde vem aí de onde vem o vaqueiro aí? De onde vem? Eu tô vindo de Guaraci, lá do Boi Salgadinho. Do Boi Salgadinho? E é! É! A pois tá ligando pro cabo Tom de Neck, que mora na fazenda Mulungu. Aí tá Tom certo. Né, aqui. Aí o senhor correu hoje aí de novo? Eu já vim correndo da manga aí, não achei nada, velho. Achou nada? Tá aqui esperando que meu amigo foi caçar uma rede de peixe hoje na manga. Tá certo. Tô esperando. Tu vem de Boi Salgadinho. Vem lá do Salgadinho. Ó, Deus lhe acompanhe. Muita coragem pra você. Felicidade e muitos anos de vida. Coragem pra montar até no cão que aparecer. Tá certo. Amém. Você vale a pena, viu? Boa sorte, viu, senhor aí? Tá bom, tá vendo? Ó, qualquer dia eu vou levar com você, viu? Pode ir. Eu vou mais, eu tô velho, acaba com 80 anos, velho, nessa base, né? 80 anos. Ainda brinca, ainda brinca com as peguinhas. Briga, ainda brinca com as peguinhas, ainda gosto de mulher bonita, ainda dou um beijo nela também. Tá certo. Não, tá errado não, viu? Mulher bonita é nosso coração do latino, né? É nosso, é ter coragem. E disposição para lutar no Pernambuco, né, velho? Certo. Hoje até mais, viu? Até mais, viu, meu filho? Valeu.